Indeed, in the sense of claiming the future. Claiming the future through the way in which you organize universities, that is the theme of today, but also the way in which that organization of universities can lead to a better position of individuals in a society. I, I will start by saying that in, in terms of Europe, uh, if Europe wants to be competitive, um, at the global level, uh, the, the development in Europe has to be based on knowledge and on, on very uh, qualified human resources. It is mobilize people, the contribution of all, not only the Mas também funcionários, alunos e, sobretudo, as pessoas que têm a responsabilidade e a função de dirigir, de gerir. Não só o Sr. Reitor e os, e, os, e os diretores das faculdades, mas os diretores de departamentos, de grupos de investigação, porque só todos em conjunto é que conseguimos repensar, neste caso do tema de hoje, do modelo de governação de uma universidade que tem que se adaptar continuamente aos enormes desafios e tem que responder bem às exigências da sociedade com recursos financeiros e outros naturalmente limitados. Portanto, é preciso. Pensar, discutir, refletir, ver alternativas e ver como é que, foi referido, como é que não só a universidade é capaz de fazer um contrato social eh, com o governo ou com a sociedade, eh, do que é que vai oferecer, do que é que vai contribuir, formação dos alunos, conhecimento científico, transferência de tecnologia e de conhecimento para as empresas e para a sociedade, mas também internamente, como é que pode haver um contrato social para melhorar a eficiência, e eficácia, para que possam as pessoas uh, ter as suas carreiras e desenvolver a sua, a sua, a, a sua atividade de uma forma uh, entusiasmada e, e, e motivante, e ao mesmo tempo, ao fazê-lo, servirem os superiores interesses da universidade que ela própria serve a sociedade e o país. A sessão de hoje foi particularmente importante porque foi debatido aqui o tema da governação. Tivemos diferentes aspectos e diferentes visões, uma vez que tivemos cá conferencistas brilhantes, estrangeiros, o Marcelo Grilo, o professor Marcelo Grillo, que também tem uma visão bastante peculiar, principalmente neste momento, porque faz parte do, do Conselho Geral. E podemos sempre uh, retirar o que de melhor cada um tem para, para nos oferecer. Uh, tenho que agora a pensar um bocadinho na, no corpo que estou aqui a representar, nos não-docentes. Uh, Parece-me que foi extremamente importante uh, estarem aqui representados os não-docentes, não apenas por aquilo que se pode dizer aqui neste momento. Uh, neste Congresso, mas pelo facto de que uh, é um sinal de que estão a pensar uh, no futuro, incluindo todos os corpos da Comunidade Académica, e é isso aí é, uh, é imprescindível.